Estamos iniciando mais um programa, André Graziana, aqui presenciando a palestra de um grande atleta, um atleta medalhista mundial, Teófilo Leborne. E você vai conhecer os melhores momentos e essas entrevistas especiais de pessoas que estiveram aqui presentes. Então, vem comigo, programa André Graziana começando para você. Da diretoria da Federação Gaúcha de Esportes Aquáticos, a gente chamou de FGDA Growing, um ciclo de palestras que a gente está tentando propor com que seja isso recorrente. A gente entende que devemos valorizar os ídolos, principalmente aqui especificamente falando da natação, e trouxemos para falar um pouquinho para vocês o Teófilo, finalista olímpico, e ele vai contar um pouquinho da história dele para nós. E eu, particularmente, assim como todos da diretoria, a gente entende que a gente pode aprender de várias formas, né? Com exemplos, basicamente. Mais do que palavras, com atitudes. Então, queria pedir uma salva de palmas para o Teófilo. E agora é tudo com ele. É um prazer enorme estar aqui hoje. Vou contar um pouquinho da minha história para vocês. E é o seguinte, não tem certo, tem errado, não tem, assim, eu gostaria muito, assim, é um bate-papo, tá? Bate-papo, quanto mais interação a gente tiver, se tiver dúvida, pode levantar a mão, quiser perguntar alguma coisa a qualquer momento. Quanto mais a gente interagir, mais rica vai ser a experiência para mim e para vocês, né? Porque toda vez que a gente vai expor alguma coisa, algum conhecimento, é um momento de crescimento, né? Para todo mundo, para quem está interagindo desse lado aí e do lado de cá. Então é isso, não fique com vergonha, me interrompam. Eu sou mineiro de Belo Horizonte, então é o seguinte, eu falo pra caramba. Então se eu começar a falar demais, você pode matar o meu filho, descansa um pouco, bebe uma água. Vocês ficam firmes aí, viu? Vai dar tudo certo no final, espero, tá? Aqui, ó, é a capa do meu livro, escrevi um livro, Tudo ou Nada, tem alguns exemplares aqui para vocês, depois do final, se quiser. Não é isso mesmo? De Lorenzo, Itachi. Amor de Deus! Xuxa, é aqui, sou eu, e aqui é o Zé Carlos Souza Júnior. Essa foto aí é do Finkel. Finkel de 1993, julho de 1993. O Gustavo Borges simplesmente no Finkel bateu o recorde mundial dos 100 metros livre. Olha que coisa incrível, imagina, você tá lá no Finkel, o cara bate o recorde mundial. Um negócio de louco, cara. E eu ali felizão, ali no meu terceiro lugar, empatado, Zé Carlos, a gente tinha melhorado meu tempo também, tava feliz da vida. Fui pro meu quarto do hotel, fiquei pensando naquele negócio, caramba, recorde mundial. Aí eu pensei, falei assim, poxa, o cara bateu o recorde mundial do 100 livre. Eu fiquei com essa imagem na cabeça, né, de quatro caras no pódio, falei assim, pô, quatro caras no pódio é um revisamento, quatro 100 livre. Mas se o cara bateu o recorde mundial do 100 livre, será que a gente não conseguiria bater o recorde mundial no revisamento, quatro 100 livre? Isso é aquela coisa assim, sabe, você tá deitado na cama olhando pra parede? Eu falei, peraí, fui lá, fiz umas contas, somei os tempos da prova. Deu 3, 16 e 14. Quanto que é o recorde mundial? 3, 14, 0, 0, na época. 93 isso. Aí eu olhei e falei, caramba, tá longe demais, né? 2 segundos e 14 na alta performance é uma vida, né? Aí tirei da cabeça. Continuei lá olhando para a parede, aí eu falei assim, peraí, estou fazendo um negócio errado aqui. Eu somei os tempos da prova, só que na prova, né gente, vocês sabem, né, os quatro saíram com o tiro. E aí tem o tempo de reação do bloco. Em média, ali, 70, 80 centésimos, em média, a saída muito top é 65. E aí 70 centésimos, eu pensei assim, pô, se a gente fizer passagens do revezamento próximas da perfeição, nós poderíamos economizar até 70 centésimos
vezes 3, já dá quase 2 segundos. Aí ficava faltando ali mais ou menos 30 centésimos para bater o recorde. Aí eu, puxa vida, arrimei de novo, né? Caramba! Isso é competição rolando, fique rolando, né? Outro dia, aquecimento, piscina lotada e tal. Caí na raia dos caras, do Gustavo, falei, cara, eu tive essa ideia. Pô, cara, vamos pedir pro Quaraci pra gente bater no final da competição, bater o recorde mundial, a gente juntar aqui e bater o recorde e tal. Aí todo mundo, bora lá, Gustavo, animadão, vambora, bora e tal. Aí, Xuxa, cara, não posso, porque eu tenho compromisso, eu vou viajar antes do último dia da competição. Eu fiquei olhando pra cara dele. Como assim, cara? Não, já tem compromisso, passagem tá comprada, os caras compraram passagem pra mim, vou pros Estados Unidos, não dá pra mim, não. Falei, cara, Xuxa, velho, é recorde mundial, cara, é difícil, mas, pô, né? Aí o Xuxa, cara, é um ser humano diferenciado, com uma mente privilegiada. Porque o Xuxa, assim, hoje não vai dar por causa do horário, mas em outras oportunidades posso contar N histórias do Xuxa, vocês vão ficar impressionados também. E aí, como ele era um cara muito calmo e focado, e ele falava assim, ah, eu vou ganhar isso, poderia ir lá e ganhava mesmo. Ele fez isso várias vezes, ainda falava antes. Aí os caras ficavam doidos, né? Aí ele virou para mim e falou assim, Teófilo, não se preocupe, porque vai ter um mundial no final do ano na Espanha, em dezembro, a gente estava em julho. Em dezembro tem um mundial e a gente bate esse recorde lá no mundial. E cara, daqui até dezembro, 200 mil coisas podem acontecer. Você pode escorregar na casca de banana, quebrar o braço, o outro pode machucar, sabe? Cara, a gente tem uma chance de bater o recorde mundial, cara. A gente tem que fazer isso agora, não pode ser depois. E aí, sabe o que eu fiz? Enchi o saco dele. Enchi o saco dele até ele falar assim, cara, já conversei com os caras, desistir, não vou viajar, não. Nós vamos tentar. Então, beleza. Fui lá, falei com o Quaraci, o presidente da confederação na época. Ele falou, meu querido, se vocês quiserem fazer isso, nós vamos fazer. E aí meu plano era o seguinte, aproveitar o fim da arbitragem, o público principalmente, né? Porque a gente ia cair na piscina sozinho, sem ninguém do lado. Tinha que ir o Xuxa, então, que desmarcou a viagem, pra eu estar lá. Tipo aquela cara assim, eu não acredito que... Olha as barcas, a barca furada que esse teórico colocou a gente. Quarta-feira, com o sol, já não ia ter ninguém. Quarta-feira com chuva, cara, imagina. Cara, aí eu tentei ali, né, gente, não, na hora não vai chover, vai dar tudo certo, os caras, tá bom. Aquele friaca, aquela neblina, um negócio inacreditável. E aí chegou a hora de ir pra piscina, vamos pra piscina, e aí tcharam, cara, a piscina tava lotada de gente, não sei como, não me pergunte como. Tinha mais gente, essa foto não é uma foto do dia do negócio, é só uma foto ilustrativa para vocês verem como que era o cenário do negócio. Quer dizer, só tinha uma coisa aqui, ó, de cobertura da arquibancada, toda a arquibancada do lado de cá e aqui em volta do lado de cá, tudo descoberto, tudo lotado. Tinha mais gente lá naquela quarta-feira do que na competição. Todo mundo de ombrelone, guarda-chuva, capa de chuva. Aí nós que entramos no parque aquático, estava eu, o Gustavo, meu lá, nós paramos, nós ficamos olhando assim, né, de boca aberta, assim, tipo assim, caramba! Aí eu olhei pro Gustavo e falei assim, cara, esse povo todo aí tá achando que a gente vai bater o recorde mundial. Aí ele olhou pra mim e falou, caramba, é mesmo, né, cara? Aí começou, roda abraço, vamos lá e tal, aí o negócio incendiou e tal. E aí na hora de nadar, e eu não vou nem contar o que aconteceu, vou deixar o Cid Moreira contar para vocês o que aconteceu. Piscina de 25 metros caiu em Santos. Aqui no final de semana foram quebrados 12 recordes sul-americanos, 19 brasileiros e um mundial. Uma das explicações para que essa piscina seja uma campeã em quebra de recordes é que ali na cabeceira de largada ela é bem funda, tem 3 metros e 80. Isso anula bastante a turbulência quando o nadador mergulha, a água parece estar sempre lisa. Outra explicação é que aqui a arquibancada é bem próxima e o nadador sente bastante a força da torcida. Gustavo Borges foi o primeiro a puxar o revezamento.
Eles tinham que vencer a marca de 3 minutos e 14 segundos conseguida pelos suecos em 89. E quando Teófilo Ferreira fechou o revezamento, apenas 3 centésimos de segundo determinaram um novo recorde mundial em piscina de 25 metros. 3 minutos, 13 segundos e 97 centésimos. Festa para a nova e promissora geração da natação brasileira. Ele é o primeiro recorde mundial por equipe da história da natação brasileira. Três centésimos. Você sabe o que é 3 centésimos? 3. Primeiro recorde mundial da história da natação brasileira em revezamento. Bom, e é óbvio que a gente não ia deixar passar e registrar esse momento aqui nessa palestra incrível, Tudo ou Nada, com Teófilo Leborne, com essa família que faz a diferença aqui no nosso estado do Rio Grande do Sul, família De Lorenzi. Nós estamos aqui com a Letícia De Lorenzi, são proprietários, e a Maria Tereza, proprietários da Casa Tartari. Conta um pouquinho o que vocês acharam dessa palestra, qual é a palavra que vocês deixam aqui para os telespectadores. Foi uma lição de vida, né? E assim, oportunidade e a presença marcante de muitos clubes aqui da natação gaúcha, né? Representantes, técnicos, atletas, com esse grande ser humano, atleta, que é o Teófilo, recordista mundial de natação, e toda a sua história de superação, realmente uma lição de vida, foi memorável. E Maria Tereza, qual é a mensagem que você deixa? Porque a gente viu na palestra que a matriarca, a mãe, ela tem um papel fundamental na história dos nossos jovens, né? Foi o que me chamou a atenção, essa questão da mãe do Teófilo, está sempre presente, ajudando, incentivando, assim, espetacular. E muito importante também a questão da visão de reconhecer uma oportunidade, né? Que foi o que ele aprendeu na natação e trouxe para a vida dele, que é um sucesso e um ser humano maravilhoso, como disse a Letícia. É verdade, emocionante. E aqui nós registramos essa família que também tem filhos nadando, né? Sim, sim. Temos a Maria Eduarda, que tem 17 anos, e o Jorge Lucas, que tem 12. Os dois são atletas de natação e adoram, né? Realmente é um esporte que muda a gente, que faz bem para a saúde e para a alma. Como é importante isso. Já está em Minas. Já está em Minas. E como é importante a gente ver essa lição da palestra, o quanto é importante o esporte para um jovem, para o encaminhamento do jovem, né? Sensacional. Então, eu estou vendo isso com os meus netos, né? Um é do futebol e 2 da natação. E a Maria Eduarda nadando em Minas, assim, também realizando um sonho num clube que está dando todo esse suporte, inclusive com o Teófilo, né? Poxa, mas então ele está muito bem encaminhado, né? É verdade, e o esporte salva essa geração, ela tem tantas coisas tão digitalizadas, e o colégio é tudo digital, e os livros já estão digitais, e a diversão é digital, que quando a gente consegue largar o aparelho eletrônico para fazer um esporte, e isso faz toda a diferença para a formação física e mental dos nossos jovens. E agradecer à Federação Gaúcha por ter trazido o Teófilo e proporcionar essa noite maravilhosa para nós. Meus parabéns, realmente é isso que a gente gosta de registrar, momentos especiais que acontecem aqui na nossa cidade de Porto Alegre. Muito obrigada, Maria Tereza, obrigada, Letícia. Bom, e como a gente não deixa passar ninguém, aqui nós temos o casal De Lorenzi, que são os proprietários do Tartari, um restaurante tradicional de Porto Alegre, e a gente quer saber, com o Dado De Lorenzi e a Letícia, que também já contou pra gente aqui sobre a família, que é da natação, o Dado também foi campeão da natação, e hoje tem esse empreendimento que faz sucesso e tradicional de Porto Alegre, que é o Tartari, né, Dado? É, a gente está fazendo 10 anos agora, né, com o Tartari aberto ao público. E agora, passando esse período difícil para todo mundo, né, da pandemia, graças a Deus o público voltou, o mercado aqueceu de novo, não só nós, como os nossos colegas do ramo também, está todo mundo aí conseguindo se recuperar, né, do baque. E é isso, muito trabalho, muito carinho, dedicação para
para a coisa acontecer, né? Então, é isso aí. E sempre dizem, né, que quando tem um grande homem, tem uma grande mulher ao seu lado, né? Não é nem atrás, nem à frente, é ao seu lado. Então, a Letícia é essa família, essa presença, essa líder também. Conta pra gente, porque eu vejo que o casal é muito presente, né? Também no restaurante. É, eu sou suspeita, né? Mas assim, quando eu penso em sair, eu sempre digo pra ele, eu quero ir no Tartare, porque eu simplesmente sou fã. Sou a melhor cliente. Mas assim, realmente, né? Assim, o bom da gente estar sempre presente é porque a gente vê também alguma coisa que às vezes pode dar errado, né? Coisas que tem que ser corrigidas. Então, estamos sempre de olho para melhorar e agradar o cliente e a nós que estamos lá como família, sempre vivenciando o restaurante e nossos colaboradores também. Volta e meia vão com a família lá para experimentar os pratos e todo mundo ter essa vivência junta em união. Ai, Letícia, sabe, eu adoro porque é justamente a palavra, tu falaste uma palavra fundamental, família. Então, é um restaurante que tem essa particularidade, onde as pessoas vão se encontrar, vão se reunir em família. Quanto isso é importante a gente resgatar um pós-pandemia, valorizar a palavra família, né? É verdade. E agora, graças a Deus, todo mundo junto. Ficamos 2 anos todos em casa, né? Com aquela... sem saber se podia se dar um beijo, um abraço, pais, né? Irmãos, filhos. E agora estamos superando todo esse horror que foi essa pandemia. E estamos também podendo comemorar. E a vida da cidade está pulsando novamente. E o mercado também. E é isso aí. É energia positiva e a família junto, unida e com cuidado, se abraçando e se beijando e comemorando juntos. E voltando à vida normal, né? E uma palavra que tu encerra hoje, a presença hoje do Teófilo, que é esse grande medalhista mundial da natação, uma representação e uma palestra que eu digo, ele tem que estar aqui mais vezes, tem que vir de Minas, né? Para motivar essa juventude no esporte, que palavra tu sintetiza hoje essa palestra? Emocionante, Dato. Eu diria gratidão, né? Gratidão por tudo que o esporte me proporcionou e é aquilo que ele falou na palestra, né? A gente vai em qualquer lugar do Brasil e tem amigos e a vivência, então eu acho que é gratidão. Muito bem, muito obrigada ao casal e vem mais aqui entrevistas para você. Bom, e como a gente registra todos os melhores momentos de um momento tão especial que foi presenciar aqui a palestra de Teófilo Leborn, com uma história campeão medalhista mundial de natação. E nós estamos aqui também com um recordista, que é presidente da Federação Gaúcha, que é o Toshio Tadano, que tem dado um show também na sua presidência, no seu mandato, né? Obrigado, André. Obrigado pelo prestígio de estar aqui conosco mais uma vez, prestigiando o esporte, né, gaúcho. A federação é uma entidade e o mérito das nossas conquistas é de toda a equipe, né? De toda a diretoria, de todo o conselho, todo um planejamento que nós fizemos. Tu presenciaste hoje uma palestra, um ciclo de palestras que a gente quer trazer efetivamente bons ídolos, bons exemplos, né? Para que isso possa servir de motivação. Eu acho que o Brasil está carente de bons exemplos. E a gente conseguir trazer a experiência desses atletas olímpicos, recordistas olímpicos, para a gente humanizar, né, para a história do super-herói, aquela questão intangível. O Teófilo falou muito bem ali, a gente quer mudar o mundo, mas comece primeiro mudando a si mesmo, né, mudando o seu mundo interior. Então, acho que a gente teve vários aprendizados aqui, tivemos muita emoção, né, ao longo de toda a palestra, e é isso que nós queremos trazer e oportunizar para os nadadores e para os esportistas. É um momento de compartilhar uma vivência e que essa vivência traga sabedoria e traga discernimento e conhecimento para o resto da vida, né? Para a gente não só sermos melhores atletas, mas sermos melhores pessoas.
Meus parabéns, Toshio. Eu sei que tu aqui está cheio de atenções aqui correndo, mas é importante a gente frisar e parabenizar esse trabalho que você tem feito dentro da sua administração, da sua gestão, porque é isso que a gente precisa, incentivar o jovem. É isso que transforma o mundo, é isso que faz com que a gente possa ter uma sociedade mais justa. Um jovem, ele precisa do esporte para o desenvolvimento físico e psicológico. E hoje, estão cada vez diminuindo o incentivo do esporte dentro das escolas e a gente precisa incentivar. Perfeito. Eu acho que o esporte te prepara para a vida, né? Foi, na verdade, o nascimento do esporte na era moderna, ele gera isso. Ele é preparar para uma guerra, preparar para uma experiência de vida. E a gente tem certeza, se a gente conseguir bater nessa tecla, nós faremos melhores pessoas. Obrigado mesmo. Obrigado, Toshio. E agora nós vamos aguardar aqui agora a entrevista tão esperada com Teófilo Leborn. Obrigado, Toshio. Obrigado. Bom, e nós estamos aqui aguardando a entrevista com esse campeão mundial, esse exemplo, essa palestra que motivou jovens e adultos nessa noite. E aqui, gente, uma medalha grandiosa que ele contou na palestra que foi dada pela equipe dele. Então, ganhar exatamente uma medalha dessas, mostrando todo o trabalho que ele realizou, uma medalha olímpica, demonstra o quanto esse cara é grande. Então, parabéns, onde ele conseguiu unir atletas e chegar a essa vitória foram de todos. Onde ele consegue trazer esse sentimento num jovem, num atleta, ele é um cara grande. Então, aqui mostrando um pouquinho para vocês e logo, logo agora entrevista com o grande Teófilo Leborn. Nós estamos aqui com o delegado Deike, que é presidente da Federação Internacional de Educação Física. Isso, Deike? Exato. Oi, uma boa noite a todos. Exatamente, estamos aqui no evento no Caxias Viajantes, prestigiando aí a palestra do nosso eterno nadador Teófilo. E aprendendo um pouco mais, por que não, da área do esporte. Uhum. E é transformador. Olha, eu fico lisonjada e feliz de ver que hoje tem um trabalho de uma federação voluntária, né, que você me falou, que esteja atuando e ajudando a inserir novamente o esporte nas escolas. Exatamente. A federação já existe há 99 anos, surgiu na Bélgica em 1923. Inclusive teve um gaúcho que foi, atravessou o oceano e trouxe a Federação Internacional de Educação Física aqui para o Brasil. E detalhe, está no estatuto que só podemos fazer trabalhos voluntários. Nós temos diversos trabalhos, nós temos um programa maravilhoso que é o Professor Educação Física Sem Fronteiras. A gente vai a qualquer canto do mundo ministrar curso sem cobrar nada. E pagamos as nossas despesas para isso e cobramos um quilo de alimento não perecível para ser doado para algumas entidades carentes. E agora, dia 17 de junho, a gente terminou um trabalho maravilhoso que iniciamos em 2015. A proposta era chegar em todos os municípios do Rio Grande do Sul, que são 497 prefeituras aí, mostrando para eles a importância de se trabalhar no mínimo 150 minutos semanais da disciplina de educação física. Através da ciência, nós comprovamos os prefeitos, secretário de educação, vereadores, em diversos municípios, transformamos de uma vez, duas vezes por semana para três vezes por semana. Estudos como da Organização Mundial da Saúde, Unesco, que recomendo que a prática de atividade física seja com no mínimo 150 minutos semanais, para que o nosso organismo tenha efeitos benéficos de saúde física e mental. Nós tínhamos isso, né? Quando nós éramos crianças. Hoje, nossos filhos, nossos netos, lamentavelmente, não tem mais. População cada vez mais doente e nosso governo gastando, botando dinheiro fora em doenças. É isso aí, mas a gente vai mudar porque a gente não desiste. E olha, tem aqui pessoas como o delegado fazendo e se doando. E eu aqui trazendo a mensagem constante, incentivando o esporte, acompanhando o esporte para que você, telespectador, se incentive. É isso que salva os nossos filhos, a atividade física e o esporte. Bom, obrigado, delegado. E seguimos com mais programa André Grazana para você. Bom, e chegou o momento com o nosso grande. Gente, grande. Porque eu assisti essa palestra e é tudo ou nada. E esse cara é grande. Teófilo Leborn. Meus parabéns por esse trabalho que você está realizando, trazendo a sua história para esses jovens. Nós precisamos estimular isso. É também um trabalho de uma missão que a gente tem perante a nossa sociedade. E o que você está fazendo é realmente
grande, grandioso, e é acendendo chamas desses jovens dentro deles para eles continuarem lutando. Meus parabéns, e eu gostaria que tu contasse um pouquinho como foi se motivar para escrever o livro, daqui a pouquinho eu vou mostrar também para vocês. Ah, muito obrigado pelas palavras, essas palestras, é uma coisa que eu amo fazer, né? E o processo que eu cheguei de escrita do livro e chegar nessa palestra foi um processo muito interessante de busca, né, pelo autoconhecimento, que eu acho que é uma coisa muito importante, que a gente tem que investir um tempo, e muitas vezes na correria da vida a gente acaba muito preocupado com o que está acontecendo fora e não olha para dentro. Então, quando eu comecei a fazer isso, eu fiz um curso em Foz do Iguaçu que se chama Balanço Existencial, que é a mesma lógica de um balanço de empresa, só que é aplicado para a nossa vida, né? E aí você analisa como se fosse uma empresa, os prós, os contras, metas de pequeno, curto, longo, médio, prazo e tal. E nesse curso me veio essas ideias, eu tive essas inspirações de escrever um livro e de que todas aquelas vivências que eu passei, de que aquilo deveria servir para inspirar as pessoas, né? Às vezes muitas pessoas estão passando por situações complicadas, difíceis, e aí aquele livro ele foi escrito de uma forma que as pessoas, os leitores, vão se conectar com aquela história, mas não adianta só conectar naquela história, é trazer aquela história para a sua realidade, né? Da sua vivência, e fazer essa conexão, porque isso, para mim, é o mais importante. Né? Ah, o cara nadou, o cara fez isso, fez aquilo, mas o que, que isso serve para a minha vida? Né? Então, a minha ideia foi essa, e a palestra também, assim, o foco é justamente trazer as pessoas para reflexão, né? E de o que, que pode fazer com cada um, com a sua vida, para se tornar um ser humano melhor, que eu acho que esse é o principal objetivo, né, que a gente tem que ter. Fantástico. E mais incrível, assim, percebendo e vendo, eu também já assisti tantas palestras motivacionais, palestras contando histórias, mas eu nunca tinha visto uma história de tanta superação de coisas que não davam certo e tu se tornou um campeão mundial. Então, o que tu resume isso? Será que era Deus junto contigo? Como que tu enxerga? Eu via quanto era doloroso o pai, a relação de tu mostrar que tu estava te superando para mostrar, e a dificuldade dele, tu entender a limitação da sua educação, do seu processo familiar, e a mãe, aquela poderosa, que em nenhum momento deixava tu esmorecer. Foi uma junção de coisas, né? Então, meus pais, eu acho que... Acho não, tenho certeza que foram os maiores aportes que eu recebi na minha vida. E olha que eu recebi vários, né? Mas esses dois foram, sem sombra de dúvida, os maiores aportes que eu recebi na vida. E o segredo disso tudo, na verdade, é muito simples, assim, eu vejo. É simples. Agora, ser simples não quer dizer que é fácil, né? Mas a simplicidade é da clareza de objetivos, né, que a gente tem que ter, né? Eu sempre tive umas questões assim, inatas, desde pequenininho, de querer entender, né, assim, o que eu estou fazendo aqui, né? De onde que eu vim, para onde que eu vou. No mineirês, né? É um cotô, um covô, né? O mineiro junta as palavras todas. Mas eu sempre tive isso comigo. E aí eu fui tendo essas vivências, né? E como eu disse, né? A valorização do meu pai era muito importante, o reconhecimento dele era muito importante para mim. Eu tinha muita clareza disso. Então, quando a gente tem clareza do que a gente quer, a gente, com vontade, a gente supera os desafios. A resiliência, ela é uma consequência dessa identificação, da clareza, do objetivo que a gente tem. Então... Fantástico, Teófilo. Olha, gente, eu estou aqui, vocês já viram que eu estou um pouquinho mais distante, porque quantos metros de altura, Teófilo? 1,96. Gente, eu estou igual um anã aqui do teu lado. Não, você está bem pra caramba aqui, ó. Tá quase igual aqui o tamanho. Quase igual, gente. Mas o que eu quero é agradecer por esse trabalho, essa inspiração, que tu se motive a trazer para mais lugares essa palestra, que a gente, com o programa, possa estimular mais pessoas também contratar a palestra e levar para outros lugares, porque é nítido, nós precisamos fazer alguma coisa. E com
a tua história, a gente transforma e motiva jovens e adolescentes, porque tu não, em nenhum momento desistiu. Exatamente. E ó, eu fico feliz com o que você está me falando e quero dizer para as pessoas que eu estou à disposição. Né, viabilizar essa palestra é muito mais fácil do que vocês podem imaginar, porque, no fundo, realmente o que interessa para mim é levar a mensagem e trabalhar nesse processo de autoconhecimento e de impactar pessoas positivamente, que eu acho que o nosso mundo está precisando muito disso. Com certeza. Então, deixamos aqui, encerramos aqui com o Teófilo, esse grande atleta que é uma referência para nós, é um ídolo, e dizer, Teófilo, meus parabéns, gratidão por esse trabalho que está fazendo. Eu, como mãe, como cidadã brasileira, como cidadã gaúcha, entendo que nós temos missões. As pessoas acabam deixando e não entendendo a sua missão. E a nossa missão ela não é grandiosa, é como tu disse, a gente tem que entender o processo que nós interferimos e transformamos o outro. Então, meus parabéns pelo que tu está fazendo e que a gente possa transmitir e levar para mais lugares. Estou à disposição, muito obrigado pelas palavras, gratidão é minha, é uma coisa que eu amo fazer e contem comigo aí para a gente espalhar essa mensagem aí por mais lugares. Bom, então vocês já viram, né? Que eu adorei, eu assisti a palestra, eu vou mostrar alguns momentos especiais dessa palestra, mas você fique ligado, porque vai ter mais palestras por aí e você não pode perder. Eu não perco mais, quando o Teófilo pisar em Porto Alegre, tô aqui para acompanhar esse momento que motiva e que faz com que a gente levante e tenha, sabe, aquele ar, respire fundo, é possível. Um sonho é possível quando você tem certeza. Então, obrigado, Teófilo, e vamos com mais programa André Grazana para você. Mais, muito mais, Aqualocus, Aqualocus, um sonho de emoções, 25 anos de histórias. Aqualocus, divertindo gerações, 25 anos de histórias. Programa André Grazana. E aonde, gente? Na cidade de Caxias do Sul. Porque a gente se movimenta. E aqui eu tô mostrando e filmando para vocês a rua. Aqui de trás, vocês estão curiosos para saber aonde eu estou, né? Pois eu vou revelar, porque nós viemos trazer os melhores momentos do evento aqui em Caxias, que marca o lançamento de carros elétricos, 100% elétricos da Audi. Então vem comigo acompanhar os melhores momentos e é óbvio que a gente não ia perder a palestra do nosso Tinga. Ele é do Sul, ele é nosso. Então venha comigo acompanhar os melhores momentos aqui, direto de Caxias do Sul, na concessionária Audi, nosso 100% elétrico e-tron. Então vem comigo. E começando, nós começamos mostrando a loja. A loja para você, nosso telespectador. A loja Audi e-tron em Caxias do Sul. Um evento que comemora o lançamento do 100% elétrico aqui na cidade. Para a região, para os seus clientes e caxienses, né? Pessoal da região aqui da Serra. E nós vamos entrando para mostrar um pouquinho desses melhores momentos, um evento muito requintado, onde reúne personalidades, é um evento fechado, com convidados, e é óbvio que esse grande lançamento, carros 100% elétricos, e-tron. E-tron GT, para quem acompanhou o lançamento em Porto Alegre, eles estão aqui, e nós estamos aqui, ó. Mostrando para vocês os melhores momentos. Lá o nosso grande Tinga. Inclusive estaremos aqui mostrando alguns dos melhores momentos dessa palestra. E quem já teve o prazer de acompanhar, ele é fenômeno. É como eu já disse, a gente simplifica a palavra Tinga em sabedoria. É isso que a gente deixa aqui para ele, sabedoria. Grande Tinga. E nós estamos aqui, ó, mostrando, nós estamos lá com o nosso diretor, Ricardo Gens. Depois nós vamos ter uma palavrinha com ele. Algum dos
executivos aqui do grupo. Nós temos o TAC também, que é o CEO do grupo. Nós estaremos conversando aqui também um pouquinho. Mas a ideia é trazer para você, telespectador, os melhores momentos. É isso, é empreender. O programa André Gresana gosta de trazer isso para o telespectador, empreendedorismo. E nós estamos aqui com empresários aqui da Serra Gaúcha, direto de Caxias do Sul. E a gente se filma e filma e participa também dos eventos aqui. Então, logo logo a gente traz mais entrevistas e conteúdo para você desse grande evento aqui na Serra Gaúcha, na cidade de Caxias do Sul. Então vamos vivenciar um pouquinho do e-tron. Esse carro 100% elétrico, essa SUV, que quem acompanha sabe, gente, pegar a estrada com esse veículo é uma máquina, é o sonho. É realização, é conquista, é empoderamento e é tecnologia, avanço. É estar em conexão com o avanço, com o que tem de melhor e com o que tem de lançamento em desenvolvimento tecnológico. Então, um pouquinho para vocês desse conforto. Nós aqui, ó, trazendo para o nosso telespectador um pouquinho aqui da SUV e-tron. Ele é totalmente 100% elétrico. Isso é um fenômeno. Descobri que nós estamos no século XXI com toda essa tecnologia, com todo esse avanço. Então vem comigo que vai ter mais aqui desse grande evento. Bom, e como eu disse que a gente ia entrevistar o CEO do grupo aqui da Audi, que é o TAC, que vem realizando, empreendendo dentro do nosso estado, dentro do Brasil. TAC, de origem japonesa, trazendo um grupo e fortalecendo investimento no Brasil, né, TAC? Sim, sim. Nós estamos vendendo Audi em estado de Rio Grande do Sul. Temos duas lojas, em Porto Alegre e aqui em Caxias. E nós estamos aqui registrando mais um grandioso evento que você está realizando dentro desse grandioso projeto, que é trazer um carro 100% elétrico. Bom, entendo que agora é uma tendência para veículos elétricos. Está avançando no mercado global, né? E também esta onda está chegando ao Brasil. E, bueno, a Audi está agora promovendo como seu veículo eletrônico como e-tron no nível nacional. Então, esta noite estamos apresentando e-tron em esta cidade. Bem, e apresentando com esse belo coquetel, né? Sim. Tá. Estamos muito orgulhosos de apresentar o e-tron para a gente de Caxias do Sul. Novamente, somos autorizados para comercializar o e-tron. Antes, Audi limitava a comercialização de e-tron, porque a comercialização de veículos eletrônicos requer muitas coisas, por exemplo, carregadores, etc. Então, agora estamos planificando a fazer um investimento para instalar o carregador na esta loja também. Já estamos começando a comercializar veículos. Muito bom! Então, muito bom saber disso, tá? Que então o avanço e essa tecnologia que chega aqui na Serra vem também capacitada desses projetos para também abastecê-los. Então, é realmente um momento diferenciado. É poder ter um carro elétrico com um abastecimento, viabilizando que esse carro tenha essa possibilidade de transitar. Sim, sim. Entendemos como veículo elétrico é uma solução sustentável. E
comprar carros elétricos desde motores de gasolina. Então, nesse sentido, Audi está muito avançado para produzir carros elétricos. Perfeito. Sobre essa tecnologia. Então é isso aí. A gente agradece sempre o carinho do TAC de participar do nosso programa e a gente aqui prestigiando e mostrando que a empresa está aqui empreendendo e ajudando, apostando na tecnologia e um avanço sustentável, muito importante, como o TAC disse. Muito obrigado, TAC. Vamos mostrar mais aqui do evento para o nosso telespectador. Vem comigo. Até logo, TAC. E como nós estamos aqui registrando os melhores momentos desse lançamento aqui para a Serra Gaúcha do Audi e-tron, a gente não podia deixar de conversar com o diretor, o Ricardo Gens, aqui do grupo. Que prazer me encontrar aqui, Ricardo, e saber como é que está essa perspectiva, que eu vejo a loja lotada de elétricos. É, hoje nosso foco é elétrico, né? Estamos com a família e-tron. O e-tron RS-GT, o e-tron Sportback, o e-tron SUV, e hoje dando pontapé inicial para uma semana de test drive na concessionária com os carros elétricos, inclusive com o e-tron GT. Então vai ser uma semana de muito trabalho, de muita dedicação, nossos clientes, e tenho certeza que todos vão curtir demais, né, esses test drive que vai ocorrer até sábado. Estamos super felizes aqui e hoje é só uma festa de confraternização para celebrar esse momento. Que bacana! Eu fico feliz de poder estar aqui registrando, porque eu tenho acompanhado e o avanço do e-tron da Audi tem sido fenômeno dentro do nosso estado, né, Ricardo? É, o e-tron entrou super bem no mercado, né? E graças a Deus nós estamos indo nessa direção dos carros elétricos. O mercado, só para ter uma ideia, já emplacou mais carros elétricos híbridos em 2022, todo o ano, quase praticamente de 2021. Então é um mercado que está super aquecido, um mercado crescente, um mercado que vai ajudar não só as empresas, né, que estão vendendo carro e as fábricas, mas é toda uma rede de pessoas, né, que estão trabalhando. E a sustentabilidade, que é o mais importante hoje no nosso mundo. É verdade, muito importante falar sobre isso, que é um projeto sustentável, inserindo essa tecnologia dentro do Brasil, isso, que já é inserida aí no resto do mundo e que o Brasil estava ainda defasado com isso. Né? É, e o mais legal, assim, que está todo mundo trabalhando nesse caminho. Eu estava lendo já sobre várias empresas que estão buscando parcerias para colocar mais carregadores no Brasil inteiro, e hoje li um artigo sobre a China, que todas a Audi, ela está mandando para a China as baterias que não estão sendo mais utilizadas, os carros testes, os carros test drive parados, os carros testes, para fazer um projeto na China dos tuk-tuk elétricos, usando a bateria da Audi, que é um grande problema, né, hoje nosso, que é o descarte da bateria. Não só da bateria, como tudo, né? Os carros do Brasil é muito complicado. Então, hoje eu li isso, eu não tinha conhecimento, fiquei super feliz de saber. Um projeto novo, ainda embrionário, mas talvez seja uma grande saída para as baterias dos carros futuros, que uma hora tem que descartar. Então, já tem uma saída aí chegando. Estou bem feliz em saber disso, por esse artigo que eu li. Que bacana, e a gente fica muito feliz de saber aqui com o Ricardo, e estaremos aqui acompanhando. Obrigado pelo carinho de estar sempre nos recebendo. Obrigado, sempre à disposição de vocês. Prazer. Obrigado, Ricardo. Um beijo e vamos continuar, que tem mais entrevista por aqui. Obrigado, Ricardo. Bom, e como nós estamos registrando celebridades, é óbvio que eu não ia deixar passar. Esse é o nome do automobilismo, do jornalismo automotivo no Brasil. Nós estamos aqui com César Bresolin, que vai falar um pouquinho como que é ser esse cara, é o cara. Tudo bom, minha querida? Obrigado pela oportunidade. Na verdade, é um trabalho exaustivo que a gente vem de muito tempo, né? Eu já comecei novo,
mas já estou há 23 anos nesse mercado automotivo. É um mercado um pouco complicado, porque as pessoas pensam muito no glamour, mas na verdade o teu dia a dia é sofrido, é trabalhado, tem que se especializar em vários tipos de tecnologias, muitas viagens, que no início a viagem até é bom, mas depois você quer mais dar uma desacelerada. Mas é legal porque é um mercado onde eu gosto, e você trabalhar no que gosta é 100% de sucesso. Então eu curto carro, gosto de carro, e procuro me especializar, a gente está aprendendo todos os dias sobre automóveis, e até porque cada vez mais as pessoas estão buscando informações do carro, talvez não só por gostar do carro, mas pela necessidade. Né? Hoje em dia você tem que saber qual é o carro que é mais econômico, mais seguro, a tendência de tecnologia. Então, mobilidade hoje em dia está em pauta e em evidência sempre. Então, o automóvel está passando por um processo de mudança bem significativa. Por exemplo, nós estamos hoje aqui nesse evento da Audi Top Car apresentando carros elétricos. Muitos dizem, poxa vida, mas isso está tão distante, está muito próximo, mais do que você imagina. Para você ter uma ideia, no primeiro trimestre do ano passado no Brasil, foram vendidos 4.500 automóveis elétricos. Nesse primeiro trimestre desse ano, já passou de 10 mil, mais de 115% de aumento na venda de carros elétricos. O que tem contribuído para isso? Um pouco, claro, a preços mais acessíveis, mas também infraestrutura. Hoje você pode, por exemplo, abastecer o seu carro elétrico na mesma tomada que você põe à noite quando chega em casa para carregar o seu celular. Então, aquela tomada que você usa para fazer um cafezinho na sua cafeteira é a mesma, pode carregar o carro. Então, claro, fica a noite toda, mas tem essa possibilidade. Além do que, novas startups, novas empresas investindo nos chamados eletropostos, que é quando você for no shopping, por exemplo, vai fazer suas compras, vai, né, vai almoçar, vai jantar, enfim, e deixa o carro abastecendo. Na volta, você tira ele, libera. Então, está mudando um pouco o conceito do automóvel e da utilização do carro. Então, hoje as pessoas estão preocupadas também mais com o meio ambiente, emissões de poluentes. Então, tem todo um processo por trás da chegada do automóvel elétrico. Eu diria, prepare-se porque talvez um dia ainda você vá dirigir um carro elétrico. É isso aí, olha que bacana a gente acompanhar com esse nome e referência do jornalismo automotivo e já ter toda essa informação. Tu sabe que acompanhar esse carro, o e-tron, é aquela coisa, é dizer a palavra dele, fenômeno, né? Fenômeno. Ele é um fenômeno. E pensar que a gente esteve tão distante dessa tecnologia, César, se a gente pensar nos nossos avós, pais, que isso nunca ia chegar, o próprio telefone, a tecnologia já era um avanço. Agora ver a tecnologia embarcada de um automóvel SUV desses não é uma coisa de louco? É, porque assim, ó, tem vários componentes dentro do automóvel. Você fala de tecnologia, mas tem a tecnologia da conectividade, que você tem todo o carro na palma da sua mão, no seu smartphone. Tem a tecnologia da segurança. Hoje são vários airbags, inclusive airbag para o joelho do motorista. Tem a tecnologia dos semi-autônomos, que a gente fala, que são o carro, ele mantém a distância do veículo da frente. Se o carro da frente parar, ele vai parar também. Se reduzir a velocidade, ele reduz. Tem a tecnologia que ele faz a leitura da faixa da estrada que você está. Se você, por exemplo, sair do seu percurso da rodovia sem ligar a seta, ele vai entender que teve uma distração, ou você está cochilando, enfim, e ele te puxa de volta para a estrada e te mantém na estrada. Então, são várias tecnologias que estão vindo para evitar acidentes de trânsito e evitar mortes. Tem marcas de automóveis que prometem que até o ano de 2025 não vai mais existir mortes no trânsito com seus carros.
Por quê? Porque a célula de sobrevivência do carro é tão forte que, mesmo havendo um acidente, as pessoas ficam protegidas, seja pelo airbag, seja pela desaceleração do carro antes dele propriamente bater no outro carro. Então, o interessante do carro, claro que é a paixão das pessoas, né, o desejo, mas também o carro hoje nos traz tecnologia de conectividade, que a gente está conectado com o mundo todo, mas também segurança. Então é fundamental. E hoje, se nós analisarmos o número de mortes por trânsito, baixou significativamente, o que é para mim uma grande notícia. Com certeza, onde a gente preserva a vida, a gente está acertando, né, César? Sem dúvida, querida. Que prazer imenso poder ter um pouquinho do seu carisma, da tua atenção, porque é isso, é registrando momentos, histórias e valorizando pessoas que têm história. Boa, meus parabéns e obrigado. Obrigado pelo seu trabalho, hein? Parabéns, ó. Guerreiro, obrigado. Obrigado, tamo junto. Tamo junto. Beijo, César, e vamos lá que tem mais programa André Grezana. Beijo. Contar um pouco a minha história de transformação. Assim como a Audi tem se transformado ao longo dos anos, a minha vida também é uma transformação a cada ano. Eu quero começar contando ela, falando da base de tudo, da referência. Acredito que todos nós temos uma base, uma referência. Eu quero contar a minha, que foi maravilhosa. Quando eu tinha 7 anos, minha mãe virou para mim e falou assim: filho, teu pai foi embora e não volta mais. Eu falei: como assim? Eu acabei de ver vocês conversando no quarto. Ela falou: não, a gente separou, ele não volta mais. A partir daquele momento eu comecei a notar minha mãe trabalhando muito mais do que normal. Ela sempre saía de manhã às 8 horas e voltava às 6 da tarde. Mas depois da separação, quando chegava sextas e sábado, ela chegava às 6 da tarde e falava assim para mim: filho, deixa que os amigos não fazer barulho na frente de casa, hein? Tinha um campinho, ficava jogando bola e fazendo barulho. Porque a mãe precisa dormir às 10 horas para sair para trabalhar de novo. E assim eu tirava o pessoal da frente do campo, minha mãe descansava e 10 horas da noite ela ia para a parada de ônibus, do trabalho, com uma sacola bem pequenininha, vazia, e subia no ônibus para trabalhar. E quando era no outro dia, aí a minha irmã ia para a janela, às 7 da manhã, ela descia do ônibus. Só que ela descia diferente, em vez de descer com uma sacola pequena e vazia, quando ela saiu, ela descia com duas cheias. Uma sacola cheia de comida, bebida, um monte de coisa que eu não tinha na época, na infância. Isso aconteceu um bom tempo que eu torcia para chegar a sexta e sábado, porque era onde mudava a minha geladeira. Ela saía para trabalhar de um jeito e voltava de outro. Até que um dia eu pensei: peraí, se a minha mãe sai para trabalhar com uma sacola pequena e vazia, no outro dia ela volta com duas cheias, com um monte de coisas boas, trabalhar é bom. Então a base, minha referência, que me traz aqui, que me sustenta nesses 44 anos, é o trabalho. A única mágica que eu vi de verdade foi ver minha mãe sair com uma sacola pequena vazia e voltar com duas cheias. Essa mágica que me fez, mesmo após o futebol, fazer tantas outras coisas, se transformar assim como a Audi, a base de tudo é o trabalho. Quando eu acreditei lá na infância que o trabalho poderia mudar minha vida, fui trabalhar meu sonho. Colorado desde a infância, sonhava jogar no Inter, decidi fazer o primeiro teste. Saí da Restinga, quem conhece Porto Alegre, a Restinga é o extremo sul, dá uma hora até o Beira-Rio. Fui fazer meu primeiro teste no Inter, meu primeiro teste, o treinador me deixou treinar 5 minutos e já me chamou: está reprovado, tu é muito pequeno, tu é muito magro, tu precisa treinar mais, tu precisa trabalhar mais. Aí falou isso, eu lembrei: pô, trabalhar é bom. Voltei para a Restinga, treinei mais, repeti mais. E voltei meses depois para fazer o segundo teste. No segundo teste, 15 minutos, o treinador me chamou, falou as mesmas coisas: tu é pequeno, tu é muito magro, precisa treinar mais. Voltei para a Restinga, começando a duvidar um pouco do trabalho, duvidar um pouco da persistência. Mas quando a base é sólida, é forte, é difícil tu perder ela, né? Treinei mais, repeti mais e voltei pela terceira vez fazer o teste. Talvez você esteja pensando aí: pô, que cara resiliente, nem existia essa palavra nos anos 90. Voltei pela terceira vez no Beira-Rio, na terceira vez eu treinei 7 dias. Quando o treinador me chamou no 7º dia, me reprovou de novo. Confesso que na terceira reprovação, eu duvidei pra caramba da repetição, da persistência, do trabalho. Mas quando a base é forte, é difícil você perder. Até que lembra das coisas mais importantes das nossas vidas, e que traz vocês aqui, como traz eu aqui hoje, que é a tomada de decisão.
Se vocês não sabem, fique sabendo a partir de hoje. E toda vez que você toma a decisão, você vai receber um brinde, um presente, que é a famosa consequência. Então, quando a gente decide fazer nada, a caixinha também é de nada. E qual foi a decisão importante? Decidi fazer o quarto teste. Deve estar pensando, esse cara é maluco. Decidi fazer o quarto teste, porém, era o primeiro no Grêmio. E qual foi a decisão mais importante? Eu estou chegando na parada de ônibus para fazer o meu primeiro teste no Grêmio, mas o quarto. Três amigos na esquina, um fala assim para mim, onde é que tu vai? Quem já foi reprovado em alguma coisa sabe que a gente tem até vergonha de falar que vai de novo. Eu falo com um pouco de vergonha, estou indo fazer o teste. O segundo fala, de novo? Eu falei, não, mas agora é no Grêmio. Todo mundo sabia que eu era colorado. Os três começam a rir e concluem assim, cara, tu já foi reprovado três vezes no Inter. Tu não vai ser aprovado no Grêmio. É mais fácil estar aqui na esquina, a gente ganha 50 pila, só para avisar que tem um movimento. Confesso para vocês, geladeira vazia, não era sexta nem sábado. Quando ele termina de falar dos 50 pila, eu lembro como se fosse hoje, o ônibus encostando. Eu olho para eles, olho para o ônibus, olho para eles, olho para o ônibus. Subo ou não subo? Tinha poucas pessoas na parada, lembro como se fosse hoje. Quando está subindo a última pessoa no ônibus, eu decidi subir. E no meu primeiro teste no Grêmio eu fui aprovado. No primeiro teste no Grêmio eu ganhei meu presente de ter decidido. E assim foram 19 anos de carreira de futebol, com três países diferentes, Japão, Alemanha, Portugal, quatro clubes no Brasil, sendo o único jogador na história do futebol gaúcho, história de mais de 100 anos de cada clube, que jogou duas vezes no Grêmio, duas vezes no Inter.